Essas aqui são nervosas. Essas aqui são bravas, olha. Olha, igual só uma perda da outra, já começa a brigar. Não pode brigar, gente. Pode. Bravisa. É bravisa. Pode. Essas bichinhas, cuidado. Os cocô aqui, pai. Os cocô. Olha, gente, que gracinha. Que gracinha. Esse aqui é brabo, gente. É brabo. Ela vai estar bola. Ai! Mordei minha canela, Rex. Tá mordendo minha canela. Agora ela fez cocô aqui, pai. Pegou a barra? É bavesa aqui, ó. É bavesa aí, ó. Esse aí é bavesa. É bavesa. Olha. Olha, o Rex também tá bravo. Olha os três agora. Que bavesa é essa? Olha. Olha. Vai lá.